estamos observando aqui um fato, que estamos aqui noticiando, muito sério. A gestão municipal está gastando o dinheiro do precatório. Infelizmente, mas essa é a dura realidade que nós estamos aqui noticiando. O saldo precatório hoje, como já foi falado aqui pelo Dr. Augusto, é de R$ 8.549.544,11. Transferências essas que foram feitas pelo distrato aqui da conta do dia 10 de outubro, dia 18 de outubro, depois dia 20 de outubro, dia 21 de outubro, e assim foram movimentando, retirando, resgatando dinheiro dessas contas do precatório, e hoje o saldo, infelizmente, é de R$ 8.549.000. Nós repudiamos esse ato. Um dos pontos que essa gestão municipal mais ela bateu foi na questão do precatório, que o ex-prefeito não estava pagando precatório para os professores, então foi um dos pontos mais principais da campanha da prefeita, foi que ia pagar o precatório para os professores. E outro ponto também foi o rombo que o ex-prefeito deu na Capese. Então, nós estamos com 11 meses de gestão municipal e a gestão atual está com o rombo da Capese e também está gastando dinheiro precatório. Onde é que nós iremos parar com uma situação dessa? É como a Samara aqui falou. Como é que nós vamos acreditar na gestão se os feitos dele falam mais alto do que as palavras? Se as atitudes, as ações estão falando alto? Porque as nossas ações, elas gritam, as nossas palavras, elas falam bem baixinho. O que fala muito mais alto realmente é o que a gente faz. Não é o que a gente diz que faz, não é o que a gente faz. Então, a gestão municipal, embora tivesse obras que foram licitadas com dinheiro precatório, por que é que a atual gestão não paga essas obras com os recursos dos 30% do Fundeb, que entraram, tivemos esse ano, entradas altas? Né? Por que a gestão não paga essas obras com esse dinheiro, em vez de estar aplicando e gastando o dinheiro, o pouco dinheiro que ainda sobra? Essa comissão aqui do precatório está fazendo das tripas coração, para poder fazer o levantamento dos dados, é olhando quem é que pode entrar, quem é que não pode, olhando quem eram os efetivos da época, pelo amor de Deus. Só para dizer que pagou o precatório, mas pagar uma mixaria, pelo amor de Deus, que essa gestão municipal pare de gastar dinheiro, honre com essa palavra, pelo amor, quem é que a gente vai poder acreditar? Com quem é que a gente vai acreditar? Que políticos são esses, Rossi? Que não tem palavra de nada. Tudo que fala é mentira. Tudo que foi para enganar as pessoas. Só fala para ganhar a eleição depois que ganha. Vão trair o voto das pessoas. Onde é que Tapajé vai parar, meu Deus? Que a gente está numa situação dessa. E quem é que a gente vai acreditar? É, a gente vive assim quase desiludido. E não puder acreditar mais em ninguém. A pessoa fala uma coisa, quando é por trás está gastando dinheiro. Fala uma coisa, quando é por trás está surrupiando esse dinheiro aqui. Meu Deus do céu. A gente não vai poder mais acreditar em quem? A